País com tradições alpinas, vamos falar com a atleta Catarina Carvalho, que conseguiu triunfar por mérito próprio no ski. Boa tarde, Catarina. Fala-nos um bocadinho de ti. Tenho 13 anos, comecei a fazer ski desde muito pequenina, porque era um desporto que o meu pai já praticava e o resto da minha família também. Chamo-me Catarina Carvalho e é mesmo um desporto que eu gosto e que não abdicava mesmo fazer ski. Então, e porquê o ski e não o bodyboard, por exemplo? Talvez porque eu desde pequena não foi, ou seja, eu não escolhi fazer ski. Eu desde pequena que fui habituada a fazer ski e foi uma coisa que eu quis continuar porque adorava e é uma forma de também expressar os meus sentimentos. Gosto de ir a esquiar e estar livre, sentir-me livre no meio da pista. Com que idade é que começou esta paixão pelo ski? Aos 2 anos, mas primeira vez que vi neve tinha 2 meses e depois tinha já 10 meses, comecei a esquiar às cavalitas do meu pai, com uma cadeirinha própria que se usou no ski. Como é que é o teu dia-a-dia? É tudo muito à base do desporto. Saio da escola, vou estudar, que é para também continuar a ter bons resultados na escola, e depois faço sempre muito desporto. Dança. É fácil conciliar a escola com o desporto? Consegui, é um bocado complicado porque, visto que não há pouca estância em Portugal, a não ser na Serra da Estrela, tenho de sempre viajar e às vezes tenho de faltar à escola para fazer várias provas e às vezes prejudica-me, mas tento sempre acompanhar a matéria e, por enquanto, tem resultado. O ski é um desporto que atualmente não é muito apoiado em termos monetários e os atletas. Como é que tens conseguido fazer tantas viagens para conseguires alcançar o teu objetivo, que é as vitórias? Pronto, tenho várias ajudas da Federação Portuguesa de Ski, mas quando é para as provas eles apoiam, mas depois para esquiar tenho de ir com o meu pai ou com a minha família. Soubemos que nos trouxeste aqui umas fotografias para mostrares. Fala-nos aqui um bocadinho sobre estas imagens. Esta fotografia, normalmente eu sou sempre muito concentrada quando o meu treinador fala connosco, portanto sempre absorver o máximo de informação para tentar atingir melhores resultados. Nesta fotografia, quando eu vou em família, também depois das provas, gosto sempre de divertir um bocado e vou sempre a fazer disparates, ou a esquiar só com ski, ou a esquiar de costas, mesmo para me divertir também, porque gosto de fazê-lo como uma forma de descontração. Isto foi após uma prova em Itália, que o meu pai é o meu grande ídolo no ski e então eu gosto sempre de tirar fotos depois das provas com ele para recordação. Também foi depois da prova, já mais descontraída. Isso foi durante os treinos, onde estava a tentar fazer melhor, aperfeiçoar um pouco os movimentos. Esta foi no Nacional deste ano. Esta foi em que estância? Foi cá em Portugal? Não, esta foi, sim, em Portugal, na Serra da Estrela. Esta também, depois da prova, já no pódio. Isto é quando nós estamos a fazer preparação para iniciar a prova com o meu treinador Sérgio. Isso é que em todas as provas, esta por exemplo foi em França, temos um desfile onde participam todos os países, onde levamos a bandeira. E como sou a única rapariga da seleção, escolheram-me a mim para levar a placa onde dizia Portugal e os rapazes depois levavam a bandeira. Esta agora foi na Amadora, uma pista nova que abriu cá em Portugal, numa prova. Esta também. E esta também já no final da prova. E aqui estávamos também cá na Amadora para ouvirmos as regras da prova, onde tentamos sempre fazer o nosso melhor. Aqui também foi num dos desfiles que fazemos após as provas. E aqui foi durante uma prova na Serra da Estrela. Agora vou-te fazer 3 perguntas e para cada pergunta quero apenas uma palavra. Como é que defines? Positiva. Qual a melhor estância? Alpes. Qual a melhor viagem que já fizeste? Ir a Flyne, gostei muito, porque foi na passagem de ano e é muito divertido, porque eles fazem várias atividades na neve. O teu principal objetivo? Ir aos Jogos Olímpicos. Queres
de fazer algum agradecimento especial? Queria agradecer principalmente ao meu pai por me ter apoiado desde pequenina e me ter incentivado a fazer um desporto que é raro fazer em Portugal e dar uma oportunidade de ir para outros países para poder treinar e aperfeiçoar o meu ski. Obrigada.